Oi meninas, oi meninos, tudo bem? Espero que vocês estejam muito bem, crochetando bastante, fazendo muitas artes, gente. Vamos mostrar um pouquinho aqui, né? Eu vou mostrar, no caso, um pouquinho das minhas pronta entrega, gente. Tá? Eu tô, na verdade, eu já tinha embalado, né? Porque aqui tem pronta entrega junto com queima de estoque, tá tudo junto. E eu tinha bem mais, gente. Eu tinha próximo de R$ 1.000, lembra que eu tinha falado pra vocês? Então, aí eu dei uma vendidinha aí, por aí vende pouco, não vende muito, tá? E deixei com uma revendedora nova que eu arrumei, só que ela não acha, tem gente que não gosta, né, gente? A gente até insiste, fala, ah, porque você não vende aí? Uma prima minha que trabalha num local, e aí, quer dizer, falei, tenta vender lá, porque tem bastante mulherada e tal. Ela falou, ah, não, não sei o que, tem gente que vende aqui e tal, não se interessou muito. Aí eu deixei lá 20 e poucos tapetes, ela vendeu um, mas enfim, graças a Deus. Aí hoje eu fui pegar de volta, né? E desses, lembra que eu fiz um vídeo mostrando a queima de estoque? Tudo, sobrou dois ali, ó, da queima de estoque. E aqueles dois ali são da queima de estoque, os de. Nem as de 10 ali, né, gente? Que parou aqui o vídeo, agora eu voltei. Aí sobrou esses dois aqui do da queima de estoque mesmo. Lembra que eu fiz a partir de R$ 9,99? Então aqui eu, né, como essa revendedora tals, não vai ficar. Então eu vou levar para minha campeã de vendas, a minha revendedora querida, né, Adriana. Sempre eu falo dela que ela vende bastante para mim. Graças a Deus, gente. Graças a Deus mesmo. É uma bênção. Ela vende muito. Na hora que eu mais tô precisando assim, ela, ai, tem um dinheirinho aqui para pegar. Sabe? E nossa, ela é super responsável, faz as contas tudo direitinho. Ela é professora, ela tem um monte de afazer. E na verdade, eu acho que não daria nem pra ela vender. Ela vende que ela fala: não, eu te ajudo também e ganho um dinheirinho. Nossa, mais um amor, Dri. Se você vê o vídeo, coração pra você, gata. Tamo junto, sempre. Então, gente, aqui ó, eu tenho 5 jogos de 2 peças, tá? Eu não vou abrir, sinto muito. Tem um vídeo aí no canal recente. Eu vou colocar. Não sei se eu já coloquei, né? Agora que eu tô colocando esse vídeo, já coloquei, eu vou colocar. Mas já tem o tapete e a tampa do vaso do jogo de banheiro prático chique de 2 peças. Então, esse aqui é cru e azul. Não, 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 Paty, não vou abrir. Tem um vídeo aí, vocês olhem. Esse aqui eu mostrei também, que é o todo cru. Ficou lindo, gente. Nossa, ficou, como eu falei, um quadro em branco para você fazer uma aplicação, alguma coisa assim. Aqui, ó, é o jogo prático 2 peças, só que o tradicional. Já tem um vídeo também no canal, tá? Jogo prático 2 peças de banheiro. Então, tem o tapetinho já e a tampa do vaso. Aqui é esse e os outros dois são também do prático chique, gente. Ficou muito chique, muito lindo esse modelo, eu amei. E ela vende muito desses daqui, gente. Eu ainda não. Eu tinha uma encomenda de uma cor que pediram lá, que eu nem me lembro. Mas, enfim, eu fiz esses daqui, tomara que a pessoa que encomendou fique, porque ela vende muito jogo prático de 2 peças. Foi através dela, que, inclusive, das vendas dela, que eu comecei a fazer o prático de 2 peças. Porque antes eu fazia de 3, 4 peças. Aí ela falou, olha, quanto que você cobra só pra fazer a tampa do vaso e o tapetinho? Aí eu falei o valor, né? Porque aí pra revenda, eu já falei pra vocês, lembrando que eu tô em 2019, a gente tá em setembro, eu vendo, eu passo pra ela a R$ 50, tá? Eu passo a 50 e ela vende a 70. 70 ou mais, se ela quiser, mas ela vende a 70. Então, quer dizer, pra mim vender no varejo é 70. E no atacado, aí o pessoal perguntou a partir de quantas peças. Gente, com ela não tem essa de quantidade de peças, tá? Porque o que eu tenho, eu levo lá pra ela. Então, não é que alguém vem aqui, eu tenho uma loja e alguém vem aqui e compra. Não. Então, ó, eu circulei, tentei vender, vendi algumas coisas tal. E o que tem agora eu pego e levo lá pra ela. Levo tudo. Aí depois, em nome de Jesus, tomara que venda tudo. Mas se não vender, volta pra mim, eu embalo tudo de novo e vou pra outras bandas pra vender. De repente, eu até ponho um ou outro que tava aqui junto com a próxima remessa. Entendeu? Pra ela. Mas. É assim que eu faço. Então, tem pra ela, não tem quantidade mínima. Só que quanto mais tapete eu levar pra ela, melhor, porque tem variedade e o povo ama. Esse daqui é o jogo Cris, né, gente? O jogo de cozinha Cris, tá? Tenho dois aqui, um verde e um azul. E aqui é os que sobraram da pronta entrega. Agora eu vou tentar colocar aqui o posicionar melhor do celular pra me mostrar um a um esses modelos aqui. Eu tenho bastantinho
pronto. E esse daqui ainda não vai pra pronta entrega, mas só pra vocês sentirem um gostinho aí, é o tapete lunar. Gente, tapete lunar. É quase igual o tapete solar que eu tô gravando. Só que é diferente, entendeu? É quase igual, só que é diferente. Então, esse é o lunar e tem o solar que eu estou gravando ele. Se Deus quiser, logo, logo vai estar aí no canal. Então, deixa eu posicionar aqui pra mostrar um a um os tapetinhos. Vamos lá, então, gente. Ó, esses daqui são todos econômicos, tá? Eu passo pra ela, então, no caso, no atacado, eu passo a R$25. E ela vende a R$30, R$35, aí depende lá, ela vê com a clientela dela. Mas eu passo a R$25, tá? Às vezes, quando tem bastante, eu negocio com ela, passo por R$22. Então, a gente vai negociando. A gente vai negociando, né? Que ela já, a gente já tá trabalhando junto faz tempo. Então, esse daqui é um tapete retangular, tem vídeo aí no canal. Todos esses que eu vou mostrar agora tem vídeo no canal, tá? Você procure aí, eu vou ver depois se eu consigo deixar o link de cada um. As meninas aí me ajudam, por favor, meninas. É, colocando o link aí nos comentários, eu vou tentar. Então, já tem no canal. Esse daqui, o bumerangue chique, já tem no canal. Esse também é um bumerangue chique. Ó, verde água. Esse é o tapete azul, gente. Tá? Tapete azul já tem no canal também. Aqui dois iguais. Aqui um tapete degradê, gente. Novidade, eu vou contar. Eu tô fazendo um degradê gigante. De sala. Vai ficar a coisa mais linda, gente. Esse tapete, olha, eu acredito que ele vai ficar mais ou menos com 1,5 metros. No mínimo, tá? Eu tô fazendo, eu não vejo a hora de vir com o vídeo pra vocês. Vocês vão amar de sala esse aqui, coisa mais linda. Faz tempo que eu tô querendo fazer, graças a Deus, agora eu já comecei. Ó, então, um degradê. Aqui, um joguinho também, ó. É o degradê, só que esse aqui não ficou degradê, né? Mas de duas cores também ele fica bem legal. Então, aqui é um joguinho. Esse joguinho já tá rodando faz um tempo já. Acho que é a cor, pessoal, não gostou muito dessa cor aqui, não, dessa combinação. Eu achei bonita, gente, é o que eu tinha, né? Aí eu fiz, eu achei bonito, mas o pessoal não gostou muito, não, acho, porque já rodou pra lá e pra cá. Daqui a pouco ele já tá entrando na queima de estoque. Esse daqui é o Econômico Baby, que também já tem vídeo no canal. Aí esse daqui ficou maiorzinho quando eu tava fazendo o vídeo é desse daqui, que é maiorzinho. Tá? E esse daqui eu fiz ele menor, eu não lembro qual que foi a diferença de ficar menor. Foi pouca coisa, acho que 4 pontos no início, acho que foi uma coisa assim. E aí ele ficou menorzinho, então eu tô vendendo um joguinho. Aí ela vende os dois, ou, né, se alguém quiser comprar só um também vai. Mas esse aqui fica legal pra banheiro, pra quem quer simplicidade. Esse aqui também é o Econômico Baby, ainda não foi pra ela lá. E esse daqui também é um Econômico Baby. Tá? Ficou bem lindo esse tapete, eu gostei muito. Então, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, falei aí o preço, né? Ah, o jogo de cozinha prático, eu passo pra ela por R$75, gente. Eu passo pra ela por R$75, R$70, a gente tem que negociar. E aí, ela vende a R$100. Tá? 120, aí ela que vê quanto que ela consegue vender, se for de duas vezes. Mas eu passo a 75, tá? Que ele é econômico também. Então, acho que falei tudo, né? Qualquer coisa, coloca aí nos comentários. E é isso, gente. Daqui a pouco tem mais e mais vídeos, se Deus quiser. Dá uma força aí, por favor, pro canal crescer, pra gente chegar longe na simplicidade e na humildade. Tá? Então, compartilha, dá um joinha, por favor. E se não for inscrito, aperta o botãozinho aí que tem em vermelho, eu acho, inscrever-se pra receber as notificações, tá bom? E dá uma forcinha aí pra logo mais a gente ter a nossa comunidade, seja membro, gente, tá? Então, eu tô correndo atrás, quanto mais ser compartilhada, visualizada, aí acho que eles veem mais a gente. Aí nós vamos fazer um seja membro, uma comunidade bem legal. Tudo de bom e coração pra vocês, gente. Até o próximo, fica com Deus. Tchau!